Oi galera, beleza? Tudo bom com vocês? Bem-vindo ao canal Setonulo. Nulo. Hoje eu tô aqui com o meu parça GI e hoje a gente vai falar um pouquinho dessa peça. Que que peça é essa, meu irmão? É a Iron Man. Mark... 47. É, a Mark 47. Ramikami! Ramikami! Ramikami do filme De volta para o Lá, De Volta ao Lá, de volta é. pra casa, do Spider-Man, de volta ao lá! É. De volta para o futuro! <laughs> Como vocês podem ver aqui... É de volta ao lá. De volta ao lá, pô! Meu irmão! De volta ao lar, Vocês podem ver caixa parda, mano. Caixa parda. Né, o sonho aqui de quem coleciona. Peça Hot Toys. E tem que guardar também essa caixa parda, hein? Com certeza. Peça Hot Toys, escala 1 sexto. Bom, guys. Tirei o selo, caixa aberta, tá? Adquiri essa caixa aqui. Antes que vocês perguntem. Onde foi que eu adquiri? Adquirir no um Mercado Livre aqui no Brasil, você sabe que o dólar tá pipocado, né, velho? Demais. Essa imagina. semana, eu, na data de hoje, essa semana bateu quase seis reais por dólar. Então adquiri aqui no Brasil com um preço muito bom. No Mercado Livre o vendedor se chama Marcelo. Vou deixar o link aqui na descrição assim como o WhatsApp dele. Marcelão, muito obrigado, cara. Muito obrigado pela atenção. Vendedor extraordinário. Tá aqui a peça chegou com 5 dias, galera. Aqui em casa. Excelente. Cinco dias. Muito rápido. Beleza? Vamos dar uma esmiuçada rápida na caixa? Vai! Tá aqui, galera, nosso Iron Man. Essa aqui é uma peça né, específica do filme Spider-Man, de volta ao lá, Mark 47. Aqui a logo né, do filme, aqui embaixo, informando que é a Mark 47. E vocês podem ver que aqui de lado a gente já tem acesso direto ao, ao Blister, né, que na verdade é um isopor e que estão contido aqui, está contido aqui o nosso Iron Man, tá aqui nossa Mark, vou até levantar cara, tô ansioso demais, Ei, meu irmão, papai, coisa Ai, linda, sim. nossa senhora, coisa linda, pronto guys, removi tudo aqui do nosso Iron Man, a gente não vai falar dele agora, beleza? Acho que tem outras coisas mais legais pra gente falar. Vamos começar, por exemplo, com a Red Sculpt, que eu tô ansioso demais. Ai meu Deus, não já caiu. Não, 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 rapaz. Pelo amor de Deus, Juninho. Guys, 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 olhem isso. Eu, eu, eu tô sem palavras, cara. É de uma qualidade e de uma semelhança sensacional. Acho que talvez até se eu afastar um pouquinho aqui fica melhor. Olha aí, guys. Que melhor, hein? Ficou muito bom. Perfeito, bicho. Ah, os olhos dele é de um realismo fantástico. Beleza. Além disso, a gente tem uma segunda cabeça, tá? Que é a cabeça clássica do filme, como eu havia comentado, que é quando o, o, o Tony Stark mostra que ele não está presente na cena do filme. Mas... Olha que legal, guys! A gente tem a máscara e a máscara é magnética. Então você pode deixar a máscara assim, tá? Como também pode deixar a máscara fechada. No caso fica com duas opções. Essa é brincadeira. De... Não, fica com de três. Capacete, né? Fica com Não, quatro, de quatro opções. A que vem, ele aberto, ele fechado e o headscupped. Show de bola. Se bem que são três, né? Porque o que vem nele... E essa daqui fechada são exatamente Eita. iguais, né? Vou pegar ele aqui pra gente comparar. É, são exatamente iguais. Então seriam três. Três opções de, de cabeça, tá? A gente vem com uma mão já com o efeito de disparo. Tem alguns detalhes, galera, nessa marca que vocês podem perceber que vem detalhes de arranhões. Que eu achei que ficou muito massa, porque é realista as armaduras do Tony Stark não devem ter pintura perfeita, devem ser todas com micro arranhões com certeza. Né? elas estão voando bate pedra, cai na areia então, sei e, lá e mano. o bom é porque se fizer algum arranhão nela, já parece que é do, do próprio... Já, dá, já vai ter a aparência é de que é, é, da... é verdade e esse Iron Man ele tem luminosidade, então quando a gente colocar a luminosidade para funcionar aqui, essa... Esse efeito ele vai acender, tá? Na teoria ele vai acender. Continuando aqui, vou pegar a próxima mão. né? Que é aquela mão onde você pode mexer os dedinhos. Né? E isso é muito legal, guys, pra cara. Pra você poder fazer as movimentações. A, a, a falange de cima também mexe? A falange de cima também mexe. Mexe Caramba, as duas. é muito perfeito, velho. Mexe as duas falanges, tá? É muito detalhado. Olha aí, ó. e vem com a luzinha porque quando a gente colocar as baterias para funcionar a luz acende como se ele estivesse soltando um raio propulsou um blaster, ou seja o que for tá a segunda mão é uma mão também com o propulsor aberto mas essa daqui não dobra os dedos é só uma mão parada tá com a luz né para quando a gente colocar a bateria e lembrando aí pessoal depois vai ter um review completo aí com tudo acendendo tudo bem lembrado depois, nós vamos fazer um review só de como montar toda a parte de baterias e etc. As poses que ele consegue ficar. Tudo. Exatamente. Vamos abrir aqui agora, vamos para o segundo blister. Nesse segundo blister, nós temos a base, alguns efeitos tá? bem legais dessa marca 47, pessoal. Vocês podem ver aqui, ó, nós vamos ter vários efeitozinhos de disparo de mísseis. Ok? São logo dois aqui. Nós temos effects também de do, do raio propulsor que são dos pés do Tony Stark. Vocês vão ver que isso aqui encaixa nos pés dele, que isso aqui é uma polêmica. Tá? Nós temos algumas peças magnéticas que podem ser encaixadas no ombro do, do Iron Man para trocar, né? Pra ter um efeito diferente. Esse aqui com um disparozinho de um míssel. Vocês podem ver. Ó. Ok? É... Desculpa. Esses daqui são os ombros. Esses são os ombros. E esses daqui são os braços. tá Se eu não me engano. Se eu não me engano. Depois a gente vai encaixar tudinho. Exato. Bom, a gente tem também o drone. Nós temos o o neck o necklace que basicamente é uma peça para a gente encaixar a headsculpt para ela ficar mais apresentável tá o óculos do Tony Stark esse óculos aqui pessoal muito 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 cuidado porque ela é uma peça de plástico bastante sensível tá a gente pode pegar aqui a headsculpt e tentar colocar esse óculos no nosso Tony stack. Cara, me encaixa perfeitamente, pessoal. Perfeitamente. Muito, muito, muito legal. Eu acho que eu vou expor ele assim, inclusive. Nós temos aqui as bombas, né, que vão ser disparadas pelo drone. Essas pecinhas aqui se movem, como vocês podem ver, ó. Aí você vai colocar como você bem entender, como você gostar. Isso aqui deve ficar encaixado, tá? São logo duas. Afinal de contas, nós temos dois efeitos de disparos. Então, nós temos duas bombas. Além disso, a gente tem a, a haste né, para fazer pose com o nosso Iron Man. A segunda haste também para fazer pose. Na real, a haste, a haste do Iron Man é essa daqui. Essa daqui é a haste para colocar o drone. Tá? E por último, a base. Né? com a, a, a marca aí do filme né? de volta ao lar e aqui a informação dizendo que essa que esse é o Iron Man Mark 47 tá escrito Tony Stark isso aqui é de plástico tá pessoal não é diecast tá bom pessoal tá aqui agora vamos dar uma esmiuçada aqui no nosso no nosso Iron Man lembrando que detalhes de, de como que configura pra, como é que a gente instala todas as baterias partes escondidas né, poses e etc. A gente vai fazer tudo isso no próximo vídeo, beleza? Então fica ligado aí no nosso canal. Primeira coisa que eu acho importantíssima, gente: mostrar os detalhes, né? Do dia a dia. Então vocês podem ver aqui, ó, micro arranhões, tá? Isso aqui não foi a gente que arranhou. Isso aqui já vem na própria peça. Normalmente, na, nas partes pintadas, ok? No metal é, puro aqui, o cinza não dá para perceber muito, apesar de ter algumas, alguns lugares aqui específicos que tem algumas ranhuras, exatamente. Por exemplo, aqui no joelho você percebe mais, tá? Mas aí, o que que a gente tem? É, até para... como a gente vai esmiuçar muita coisa no próximo vídeo, eu vou mostrar as articulações para vocês. Por exemplo, aqui da cabeça, né? Ele move bastante a cabeça para cima e para baixo, como vocês podem ver aqui, ó. A movimentação é realmente muito boa, tá? Você pode girar para um lado e para o outro sem problema nenhum. Ele gira inclusive a cabeça, né? Dependendo da posição que você colocar, tá? Da orelha para o ombro, a movimentação também é consideravelmente boa. É, a gente tem a movimentação aqui do ombro. Percebam que o ombro, ele tem um, uma, uma mola, uma mola, né? Não pode chamar de mola, né? Uma molazinha, tá? para você poder movimentar o ombro melhor quando você for levantar o braço do Tom de Stark. para que você inclusive não arranhe as peças tá então eu vou subir aqui os dois anos. Eu acho que isso aqui é o máximo que ele chega tá vou diminuir aqui porque eu tô agoniado com esse ombro tocando aqui na pintura é... <laughs> nós temos aqui uma... um giro no bíceps ok ponto duplo para dobrar o braço. Tá? Movimentação do pulso. Muito... <risos> <risos> muito boa, por sinal. Talvez eu tenha sido um pouco ignorante demais. Beleza? Chega a ter um frio. Chega a ter um medo do caralho agora, mano. Massa. Ele tem articulação no peito. Perceba que a articulação ela não é tão boa. Mas. Você pode esticar para que você ganhe mais movimentação. Então olha que legal, galera. Tá? Ele tem um flapzinho aqui inclusive para que você consiga. Isso para fazer pose é fantástico. Tá vendo? Tá? Então tanto, tanto para trás quanto para frente. E depois se você não tiver interesse mais, você pode voltar o encaixe. Massa? Acho que acho que voltou o encaixe. Espero que sim. Nas pernas, nós temos esses flaps laterais aqui, ó, vocês podem ver, para facilitar a movimentação das pernas, ok? Além disso, você consegue puxar para cima, para cima e para baixo a perna, ó, para baixo e para cima. É meio chatinho de fazer, tem que fazer com calma, tá? Para que você faça movimentações de perna, ok? Tem um giro articulado aqui na coxa, além disso, deixa eu voltar a perna para a posição, nós temos é, dobras duplas no joelho e olha que legal galera, as dobras se escondem quando você dobra, isso é muito legal, elas se aparecem quando você dobra e se escondem quando você volta. Nos pés. Nós temos o, a famosa movimentação do, do bico do pé, que não é tão movimentação assim, tá? Para a gente movimentar o pé dele, a gente tem que puxar esse flapzinho aqui atrás. Isso dá mais movimentação de pé, tá? Ok? E para lateral praticamente não tem, é bem, bem, bem limitado. Tá bom? Agora vamos testar as head sculpts, guys. As mãos a gente vai fazer tudo no próximo vídeo, beleza? Bom, guys, vou colocar aqui agora a cabeça. Beleza? Pronto, cabeça encaixada. Essa é a cabeça que o, a armadura aparece para o Peter Parker sem o Tony Stark, tá? Aqui tem uma parte magnética, né? Como eu já tinha mostrado para vocês. Que a, a, a máscara fica paradinha ali. Quando ele abre para mostrar que não tem ninguém. Tá aí agora o nosso Tony Stark com a armadura Mark 47. Para mim, uma das melhores red do Tony Stark. Por isso que a de, gente. De longe. Adquiriu essa peça. É realmente. Muito aí, bem detalhado. Os olhos dele. Você vê mesmo o. O, o personagem. O ator. Para deixar ainda mais. Realista. Vai botar aí para ficar só na bolsa. Só Vamos botar, sal, botar lá, aqui o... Bolsão, o filantropo gênio. <risos> <risos> Olha aí, guys, que legal. Muito bem feito, encaixa perfeitamente. Bom, pessoal, aqui para finalizar, nosso Tony Stark com a Red Sculpt, o óculos, o drone montado que a gente vai mostrar para vocês no próximo vídeo. Já na base e com todos os acessórios, pessoal. Prestando continência aí, ó. Só no <laughs> Se vocês gostaram, curte aqui esse vídeo, beleza? Se inscreve no canal, dá um deixa joinha, deixa aí um aí, comentário, dá um joinha, para um um fortalecer. Beleza? Valeu, guys, Até o próximo vídeo. Falou. É nós.